Ubi. Eita porra, olha o dinheiro, corno! Popo! Devito, aqui na minha cidade tem uma menina chamada Gonoret. Devido ela ter hits e Gonoret pinto oportunidade de comer ela. Ach, que vil apena o risco? Mas não. Ela fica com recida depois de posta story no Insta e da pra ver o escorrimento da Gono. Não, dá não. Agora sou eu e você, meu gostoso. Nem contato. Isso. Até falar assim de longe é perigoso. Obrigado, morcego, pelo seu sub. Seja bem-vindo. Obrigado pelo seu donete. Vá não. Agora não. Sou eu e você, meu gostoso. Evite até falar com ela. Mas... Isso. Meu menino maravilhoso, Robots, obrigado pelo seu quarto meio de sub. Mas se um dia ela falar com você... Tenha total certeza que você vai precisar de um antivírus, tá? E a gente tem o Kaspersky! Exclamação Kaspersky, exclamação VPN para você navegar de maneira segura. E caso você faça stream e tenha muita perda de pacote, vai lhe ajudar pra caralho você fazer live usando VPN. Lembrando que o Total Security vai proteger seu, não só o seu PC, mas também o seu telefone, caso você pegue a versão de várias contas. Se ligou? É... Se gostasse... Agora sou eu e você, meu gostoso. Acabou a gameplay por hoje. E isso. Lembrando que usando o cupom LARAPIO, 40% de desconto, tá? Até o dia 5, que é onde vai acabar a Black Friday do pessoal.